Oi, gente, meu nome é Matheus e hoje a gente vai ensinar a fazer brigadeiro de micro-ondas sem leite condensado. Primeiro você vai pegar a manteiga e derreter no micro-ondas, colocar 1 minuto. Depois que você derreteu a manteiga, você vai vir pegar Toddy, Nescau, chocolatado, qualquer coisa. Tem que ser chocolate, claro. E vai colocar... Não, vai ser de morango. Pegar uma colher. Não pode pôr muito, senão fica muito doce. Um pouquinho. Aí tá cortando minha cabeça. Aí. Você é retardado. Vai ter que ficar assim, ó. Tem que não pode deixar nenhuma latinha assim, tem que deixar. Não fica parecendo aqueles restinhos do Toddy. Depois você vai pegar e colocar 2 colheres de leite. Colocar bem pouquinho. Meu Deus, eu tenho que medo. Uma colher. Não. 2 colheres. Eu já pegando uma parte. Ai, seria muito bom. Sabe que eu tinha mais um. Eu gosto de morango. Mas depois que você esquenta, fica com um cheirinho bom. Retardado. Agora vamos esquentar. Primeiro, vou colocar 30 segundos. E tem que ficar olhando pra ver se fica borbulhando. Quando estiver terminando, a gente volta. Já pegou? Já. Ainda não tá bom. Ainda não tá borbulhando. Tem que ficar borbulhando. Aí você vai mexer e colocar mais 30 segundos. Nossa, no meu cabelo. Tá lindo. Só que não desce. Hoje a professora Filomena falou palavrão na sala. Eu faço um protesto quando a professora Filomena. Se você também quer tirar ela como professora, volte em mim para... Não, o que eu tô falando? Independente volta. 6, o de 9, sopa 8. Nossa, já tá muito. Deixa eu ver. Eu sou experiente nessas coisas. Só que não é. Ó, já tá borbulhando, mas mesmo assim não tá bom. Vai sair daqui a pouco as bolhas. Aí já saiu. Aí você mexe e coloca mais 30 segundos. Aí tira, então. Agora já tá chegando bom, não tá mais. Agora a última. E essa é a mais perigosa, porque ele pode começar a espirrar igual um vulcão. E o que acontece? Não liguei, ela é retardada. E eu não sou nem um pouco, eu sou anormal. Eu não... Pronto. Ai, isso tá bom. Ele já tá cheio, fica espirrando aqui. Fica parecendo aqueles chocolate de bolha, como que é o nome? Bobre. É sério, aquele chocolate do comercial. Pronto. Agora já colocou 1 minuto e meio, eu acho. Não, foi 2 minutos. Qual que é 1 minuto e meio, garota? Se foi... Olha, muito boa em matemática. Então, não me... Não sei o sei que eu falo. Não sei o que eu falo, gente. Posso não ser o gênio da matemática, mas você quer minha vida não pessoa culta. Isso. Agora a gente vai colocar 20 minutos no congelador. Daqui a pouco a gente volta. Tchau. Pronto, a gente já tirou do congelador. Eu acho que já tá durinho. Vamos experimentar. Peraí, vou pegar a colher, filha.
deixar o rapaz aqui. Parece gelatina, de tão molinho. Molinho? Molinho não, né? É quando você mexe assim, parece gelatina. Nossa, tá muito bom. Oh! Tá mó bom. Muito bom. Fazem aí na casa de vocês, porque Fazem ou façam? façam for da seca. Não tô nem aí pro português, não tô nem aí pra nada. Tá bom? Então, você tá comendo tudo. Mas tô pegando de pouquinho. Aham. O neném chorou. Então, assim termina o nosso vídeo. Dá o like e se inscreve no nosso canal. Não ligue, ela tá bem hoje. Para de comer tudo. Essa foi a última. Então, Mas eu gente, peguei um pouquinho na colher. então, eu espero que vocês tenham gostado. E até o próximo. Talvez a gente vai Talvez a gente vai postar mais um vídeo daqui a pouco. Pra recompensar. Pra recompensar os vídeos os dias que a gente não postou. Então, tchau! Agora é sério, tchau!